Zé do Meio ali. Ela arrasando com as outras. Vai! Esse canto vai acabar. Olha o mal! Boa noite, senhores jurados. Boa noite, público presente. Meu nome é Paulo Pacheco, senhor. Nesse momento, cadê o microfone? Ele todo aqui com nosso entrado, senhor. O microfone para ele. Cadê o tempo? Esse é o trabalho da quadrilha. Estou procurando. Olá! Quero apresentar a vocês nesse momento. A minha simpatia é a jovem Ana Cardoso! A minha amiga simulada, senhores, é a jovem Patrícia Cristina! Senhores jurados, apresento a vocês a minha amiga Cristina, a jovem Luana Pijano! Parece saudade. Nem posso acreditar que a minha mãe ficou com você. Eu vou te cantar. Essa paixão é dançar de louvação. Passado, essa paixão é essa rumba dançado. É uma pareia de.
Vai, Bacurau! Não, eu tava lá. É o tradicional estilizado, senhores.
É a mistura das modernas com nossos passos tradicionais. Fazendo eles, aquelas coreografias antigamente, o caracol, a grande roda. Infelizmente, senhor, a gente pode dizer que estamos aqui vivendo o tradicional estilizado. Senhores, sem quadrilheiro é isso, é viver essa emoção. Sem quadrilheiro é amar o São João. Céu estrelado, os velhos fazem prece, a força cai.
Dança da Pampa.